It's a nice scarf. How much is it? It is $150. What? 150? No way, that's too much. How about $100? No. No way. That is not enough. It's a very nice scarf. Okay, I'll give you $120 for it. Take it or leave it. Fine, fine, $120, but this is robbery. Hey guys, I'm Teacher Jackie. And I'm Teacher Meiling. And today on Useful Expressions we have Take It or Leave It. A expressão de hoje, Take It or Leave It, é o nosso é pegar ou largar. Quando dizemos isso, é porque não estamos mais abertos a nenhum tipo de negociação. É isso e ponto. É isso ou nada. Se você disser, por exemplo, $200 for the guitar. Take it or leave it. É pegar ou largar. Take it or leave it também pode ser utilizado em outros contextos. Vamos supor que você está fazendo café da manhã. Você está lá fazendo os ovos mexidos e alguém da sua casa vem, o que você está fazendo? Estou fazendo ovos? Eu não quero ovos. I'm making eggs. Take it or leave it. Tipo, estou fazendo ovos. É isso ou nada. Pega ou larga. Não vou fazer outra coisa, não. Ou vamos supor que você está comprando uma casa, um apartamento e você está conversando com o corretor e você fala, eu estou pensando em fazer uma proposta para o proprietário, para ver se aceita. E o corretor fala para você, olha, the homeowner said $200,000, take it or leave it. Nesse caso, o proprietário não está disposta a fazer negociação, é 200 mil, pega ou larga. Você também pode usar essa expressão para dar uma chega numa conversa. Tipo assim, você está dando um conselho para sua amiga e ela pergunta, o que eu faço? E você explica, dá conselho várias vezes e ela não escuta. E tu fala, sabe uma coisa assim, chega. I've said what I had to say, take it or leave it. Tipo, já falei o que eu falei, agora você escuta ou não, take it or leave it, bye. Existe um outro contexto em que nós poderíamos utilizar a expressão take it or leave it e ela não necessariamente seria traduzida como é pegar ou largar. Que, por exemplo, se eu e a May vamos a um restaurante e depois, quando a gente já está saindo, eu pergunto para ela, o que você achou do restaurante? E ela diz para mim, well, I could take it or leave it. Não foi bom, mas não foi ruim. É tipo, whatever. tanto faz. I could take it or leave it. É exatamente isso. Então, se eu te pergunto como é que você sente sobre alguma coisa, alguma comida, tipo comida mexicana. How do you feel about Mexican food? I could take it or leave it. Tipo, não tenho sentimentos fortes. Agora nós queremos saber de você. What is something you could take it or leave it? Deixa aqui nos comentários. Não esqueçam, pratique, crie e compartilhe com a gente. Thank you everyone and see you next time. See ya. Bye guys.